Sony Day. Hoje nós vamos falar a respeito de continuações de séries de livros e também de comprinhas. Comprar livros, vocês viram que eu terminei o projeto, né, de não comprar livros até ler todos os não livros da minha estante. E daí agora eu tô liberada para fazer comprinhas, mas eu não quero sair comprando livro à torto e à direito. Não quero comprar livros somente porque tá barato, porque eu já fiz isso antes. E dos que eu comprei ali, eu tive 3 que eu comprei o ano passado que eu realmente detestei, e foram compras somente porque tava com preço ótimo e eu falei, nossa, vou comprar porque tá muito barato. E agora não, agora o que eu quero fazer é dar prioridade a algumas séries que eu já comecei e eu ainda não finalizei. E a primeira série que eu quero finalizar, que eu quero continuar comprando livros, é Trono de Vidro. Mas eu não vou sair comprando a série inteira, eu não vou comprar aquele box bonitão lá, ele tem uma aparência visual muito bonita, mas os livros são sem orelha, né, capa normal, então eu não fiquei tentada a comprar, eu já tinha os 2 primeiros aqui, já tinha comprado, então não vejo motivos para comprar aquele livro, sem contar que estava com preço muito alto. Agora já baixou um pouco, já está um preço mais em conta, mas mesmo assim eu vou continuar a série com os livros com a edição antiga. A segunda série que eu quero continuar é The Witch. E The Witch eu estou numa polêmica muito grande, porque os 2 primeiros livros não são aquela edição de capa dura. Na época que eu comprei, que faz bastante tempo, foi assim que saiu a série e não tinha os livros em capa dura ainda. A editora não tinha lançado essa edição. E aí eu comprei o primeiro com a capa da Netflix e o segundo com a capa dos jogos. A capa dos jogos é muito bonita, mas daí lançou aquelas edições em capa dura. O terceiro livro eu comprei em capa dura, os próximos vão ser todos nessa edição em capa dura, mas eu tenho aí os 2 primeiros que são versões mais antigas. Não sei se eu vou comprar os 2 primeiros em capa dura, vou continuar comprando os próximos e quando eu chegar no final, se eu decidir, eu compro os primeiros e aí eu faço sorteio ou dou para alguma pessoa esses 2 em versões antigas, mas por enquanto eu vou seguir do jeito que tá mesmo. Terceira série que eu quero continuar comprando livros é as Crônicas Saxônicas. Eu vou agora pro quarto livro. Na verdade, a maioria dessas séries que eu tô contando aqui, eu vou pro quarto livro, olha só. Né? E as Crônicas Saxônicas vem contar a história de Uhtred e do rei Alfred. Eu gosto bastante, mas como eu não tava comprando livros, ela ficou meio parada. E agora eu quero voltar a comprar. Até o momento são 11 livros lançados aqui no Brasil. After é uma história que eu gostei bastante, eu já falei a respeito dela aqui, tem inclusive vídeo a respeito do primeiro livro. E eu só li o primeiro, comprei o segundo recentemente e se eu gostar eu quero continuar. Eu tenho comprado livros de séries, trilogias, essas coisas, um de cada vez. Antigamente eu ia e comprava logo todos os livros da série. E o que que eu vi? Pode acontecer que eu não goste e queira abandonar a série e tá tudo bem, né? Então, hoje em dia, eu não sou aquela pessoa que acha que comecei uma série tem que ir até o final. Então, por isso que eu vou comprando aos poucos. Então, essas foram as séries que eu quero dar prioridade nas compras. É claro que eu posso comprar qualquer outro livro no meio disso, né? Qualquer outra compra. Mas eu quero dar prioridade para esses, porque eu acho que são histórias muito boas e que eu quero continuar acompanhando. E se eu for comprar vários e vários outros livros, vou acabar deixando eles de lado. É isso, pessoal. Um beijo e até o próximo vídeo.